tem aqui, né? Vamos lá, vamos mostrar, vamos continuar, querido Ano. Elaine vai me levar aqui e eu vou mostrar agora esse trabalho aqui, que é diferenciado. Olha só, querido Ano. Ah, olha aí, você que está em casa. Olá, tudo bem? Olha, Vidriarte. Vidre, que trabalho lindo. Minha amiga, é Inete, não tinha visto esse daqui ainda não, hein? É, aqui em São Lourenço só Vidriarte. Conta pra mim. Aqui em São Lourenço só Vidriarte, trabalho manual, pinturas em vidros, faço qualquer tipo de coisa, para casamento, jogo de taças, para batizados, e eu trabalho em casa. Qualquer coisa vocês me seguem no meu Instagram, sou Dri Carvalho. Tá aqui no meu... Mostra pra mim, vem cá. Eu quero ver, não, quero ver, não vou embora não. Não vou ver o cartão agora não, depois, na hora de ir embora. Quero que você me fale desse trabalho. Se você puder vir aqui me acompanhar, fala desse trabalho. Você pode pegar um copo desse pra mostrar pra gente? Vamos lá. Olha como que fica lindo. Olha, queridona. Aí, vamos ver. Fala um pouquinho desse trabalho, como é que ele é preparado? Esse trabalho... A gente tem todo um processo, né? Eu fiz aula online com minha professora de vidros. Ela dá aula. Quem quiser também um contato dela, eu posso estar dando. E aí eu aprendi a pintura em vidro, me apaixonei e faço os trabalhos. Olha, e fica muito lindo, né? Olha, muito aqui, lindo. Aqui, por exemplo, é um aparelho para colocar bombom, né? Conta para mim esse trabalho que você fez. Olha. Né? Ele é todo em arabescos e, bom, é isso, é isso. Essa taça aqui eu fiz do Van Gogh, né, uma pintura do Van Gogh. Eu peguei a pintura e pensei como que eu iria fazer esse trabalho, né? Aí a minha professora falou, estuda. Muito bem, pois chegou bem. Nesse... Cheguei aí. Chegou nesse resultado. E eu tenho em vidro, né? Aqui é um cristal orgânico e aqui é um cristal puro. Eu tenho um cristal orgânico, tenho cristal puro e tenho os vidros, que é vidro normal. Mais uma vez, o telefone para contato, para quem quiser. Isso, vamos mostrar. Olha lá, aquele dono, Vidriarte, pinturas em aquarela e vidros, 99115-9715. Sou Dri Carvalho. Arroba sou Dri Carvalho. Fantástico. Deixa eu mostrar isso daqui antes. Olha aí, queridona. Olha esse conjunto aqui. É, tá vendo? Queridona, isso é uma sopeira? Não, essa é uma saladeira, né? Serve como petisqueira. Deixa eu falar pra você. Oh, queridona, tchau. Ah, então é uma sopeira e saladeira. Então, deixa eu te falar desse conjunto aqui, que esse conjunto aqui é super inédito, olha só. Aqui você pode estar usando aqui como uma petisqueira e eu vou ter aqui o duo de copos, né? Aqui é um jogo de cerveja, aqui é um jogo de rosé e aqui é um jogo de copos normal para água, tá? Todos pintados pela Vidriarte. E aí você tem aqui esse aparador, que serve como um aparador, serve como uma bandeja e serve como uma petisqueira. Além de eu pintar os vidros também, eu pinto aquarela. Eu tenho aqui, deixa eu mostrar para vocês. Ah, tem aquarela também. Ô, queridona, eu quero ver também aqui a pena de pavão. Olha lá, ó. Ah, linda, ah, linda. É, linda. Ah, será que ela tá... Ah, conseguiu soltar. Olha aí, queridona. Você que fez, queridona? Eu que fiz. Eu que pinto. E aqui dá pra gente fazer vários trabalhos. Tem olhinho grego, limão, abelhinha, né? Tem várias coisas. Várias muito lindo, coisas. Muito bom o seu trabalho. Quero mostrar então o que você ia mostrar pra mim aí embaixo. Então, aqui eu tenho o quadro do Pequeno Príncipe. Olha o quadro do Pequeno Príncipe. Coloca pra lá, que tá aí, assim, pessoal que tá em casa dá pra ver. Olha, que legal, hein? Para quarto de criança. Para quarto de criança, para algum pediatra, alguma pediatra que queira decorar sua clínica, né? E para o fã do Pequeno Príncipe. Ele é um vidro e olha só, muito legal esse trabalho, gostei. Tem mais aí, quero ver, queridona. Vamos ver, queridão, olha aí. Olha só, esse é um quadro. Frida, é a Frida pintada em aquarela.
Eu faço aquarela também e qualquer coisa que você precisar, que você queira, eu posso estar fazendo. Olha, decoração bem chique, que legal. É... Muito bom. Quero ver esse divino, é um divino? É um divino. Olha, queridona, olha um divino no vidro. Olha. É um divino de vidro também. Foi, assim, criação minha, criação da Vidriarte, né, para você estar aí decorando a sua casa. Muito lindo. Fala mais uma vez aqui o telefone. O pessoal deve estar doido. Vou pegar ali o telefone mais uma vez para te mostrar. Olha, é queridão. Muito bonito o meu trabalho. Deixa eu falar. Bonito. Muito bom, parabéns. 359-9115-9715. Lá no Instagram, arroba Soldri Carvalho. Tá joia? Parabéns, viu? Obrigada. Que trabalho.